homem de valor, mostrando seu amor, se fez réu. Foi também por ti que ele também mostrou um gesto de amor, se entregando. Parece até que o vejo sendo açoitado, suor e sangue no teu corpo machucado, levando sobre si o meu e o teu pecado. O meu Senhor Jesus ao Gólgota foi levado. Humilhado foi o nosso Salvador, sofrendo grande dor, nenhum gemido deu. Uma multidão que estava ali também, com zombaria ao grande rei dos judeus. Com cravos pontiagudos, suas mãos e pés foram pregados. A cruz então firmada foi, o momento era chegado. Já sendo a hora nona e o mestre angustiado, ao Pai assim clamou o Cordeiro rejeitado. Eloi, Eloi, lama sabatani, clamou em alta voz ao divino Pai de amor. Em seguida o que se ouviu em toda terra, mar e céu, está consumado. Então rasgou-se o véu. Humilhado foi o nosso Salvador, sofrendo grande dor, nenhum gemido deu. Uma multidão que estava ali também, com zombaria ao grande rei dos judeus. Com cravos pontiagudos, suas mãos e pés foram pregados. A cruz então firmada foi, o momento era chegado. Já sendo a hora nona e o mestre angustiado, ao Pai assim clamou o Cordeiro rejeitado. Eloi, Eloi, lama sabachthani, clamou em alta voz ao divino Pai de amor. Em seguida o que se ouviu em toda terra, mar e céu, está consumado. Então rasgou-se o véu. Está consumado. Então rasgou-se o véu.